Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. Mais uma questão comentada de conhecimentos específicos do Exame de Qualificação Técnica ADA 2022. ADA é abreviatura de Ajudante de Despachante Aduaneiro. Meu nome é Luiz Miranda e você já sabe, meu compromisso é trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. No vídeo de hoje, uma questão muito interessante sobre canal verde na importação. Vamos ver aí? Questão diz o seguinte: uma determinada DI de matérias-primas para a indústria farmacêutica para consumo foi selecionada para o canal verde de conferência aduaneira. Isso significa o quê? Portanto, uma questão positiva sobre o canal verde na importação. Interessante, né? Porque canal verde é o que todo mundo espera, mas você tem que saber, né? Porque, né, tem algumas peculiaridades. A primeira que dá para eliminar é a letra A, que diz que a entrega da carga será antes do desembaraço da declaração de importação. Não existe isso, né? Alguns casos você tem a entrega da carga antes do desembaraço, mas são situações especiais. O canal verde não quer dizer que você vai entregar a carga antes do desembaraço, tá? Cuidado para não cair nessa pegadinha aqui. Não é nem pegadinha, que é meio absurdo, né? Cuidado para não, né? Por desatenção, né? Às vezes você, por desatenção, assinala uma alternativa como essa. A letra E diz: dispensa de anuência da Anvisa a importação realizada, qualquer que seja a mercadoria. Não confunda licença de importação com despacho de importação. A licença de importação vem antes do despacho, tá? Então, se é uma mercadoria farmacêutica que necessita aprovação da Anvisa, tem que ter LI e acabou. Não importa se o canal é verde, amarelo, vermelho, vai ter que ter LI. Então, o canal verde não dispensa nada com relação à licença de importação. Cuidado, tá? Canal verde não significa dispensa de LI. Que mais? Letra D de dado diz que a verificação física da mercadoria será realizada por amostragem dispersando a abertura total da carga. Isso, tá errado. Por quê? Canal verde não tem verificação física, né? Então, tchau para a letra D. Letra C é parecida, é análoga à letra E, que diz que a declaração de importação fica dispensada do ICMS. Quero ver vocês conseguirem, né, esse tipo de convencer, né, os nossos colegas auditores fiscais da Fazenda Estadual. Vai dizer: não, veja bem, minha DI foi no canal verde, eu não vou pagar ICMS. Eles vão falar: não, tem que pagar sim, senhor. Se não pagar, vai ter auto de infração, né? Então, letra C, um abraço. Gabarito, letra B. Siscomex registrará o desembaraço automático da mercadoria, mas eventualmente poderá ser redirecionado para outro canal de conferência, caso, né, as equipes de gerenciamento de risco identifiquem alguma situação fora do normal, beleza? Então, letra B, nosso gabarito, meus amigos, minhas amigas. Espero que vocês tenham entendido e acertado. Se ficou alguma dúvida, não há problema, mande o seu comentário que respondemos super rápido. Meu nome é Luiz Miranda e meu compromisso é trazer todos os dias pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Forte abraço, até o próximo vídeo e valeu!